Agenda de Futuro de hoje traz como entrevistado o presidente da Federação dos Transportes de Carga do Estado do Rio de Janeiro, Fetranscarga, Eduardo Rebuzzi. Olá, seja muito bem-vindo, presidente. Obrigado, Geisa. Para mim é uma honra, muito feliz de estar participando aqui mais uma vez do nosso fórum aí, Desenvolvimento do Estado do Rio de Janeiro, organizado pela Alerj, sob a sua coordenação. É a Fetranscarga, junto com a Fetranspor, fazem parte do sistema de transportes, né? E embaixo deles também você tem o SEST e o SENAT. O senhor poderia explicar um pouquinho mais como funciona essa gestão, né? E o papel da Fetranscarga no processo? Sim, tanto a Fetranspor, que transporta passageiros, como a Fetranscarga, que representa as empresas que transportam cargas, são entidades que representam setores estratégicos da economia e da sociedade. Um com as pessoas, outro com o abastecimento das indústrias, comércio das residências e tudo mais. E nós temos o Conselho Regional do Rio de Janeiro, do SESC-SENAT, assim como em outros estados também existe o mesmo conselho. Nós temos a diretoria e o Conselho Nacional, que fica em Brasília, e em cada estado tem o seu conselho do SESC-SENAT de gestão. Aqui no Rio de Janeiro, o Conselho Regional do SESC-SENAT foi presidido, administrado durante 25 anos pela Fetranspor, né, desde sua criação, e em 2019 foi transferido para o setor de cargas, que eu estou presidindo atualmente desde 2019, e vou ficar mais um período de 23 a 26 na presidência do Conselho. E ele realmente, o trabalho do Conselho Regional do SESC-SENAT é desenvolver, treinar os trabalhadores, atender socialmente aos trabalhadores, familiares, também a comunidade no entorno das unidades, quer dizer, todo um trabalho social e de aprendizagem voltado à formação de profissionais e, sobretudo, atendendo o jovem aprendiz. O senhor falou, o setor de cargas é um setor estratégico para o desenvolvimento do Estado do Rio de Janeiro. O senhor poderia fazer um cenário hoje de como ele se encontra? A gente sabe que durante a pandemia houve uma série de ações e uma resposta muito rápida do setor também para manter o abastecimento. Mas seria interessante recuperar um pouquinho do que aconteceu e de como estamos hoje para essa nossa agenda. Logo no início, logo que teve início a pandemia, né, o governo federal decretou a atividade de transporte rodoviário de cargas como atividade essencial, né? Nós tivemos duas direções diferentes aí, considerando passageiro e cargas. Passageiros, infelizmente, como houve aquela paralisação geral, as pessoas não saíam de casa, houve toda aquela restrição, que todos nós vivemos, aquele período muito triste, né? Então, o setor de passageiros sofreu muito, né? Você sabe disso. Eu presido também o Conselho Empresarial de Logística e Transporte da Ação Comercial, que trata também do setor de passageiros. Então, houve uma perda muito grande para todos os modais: ônibus, trem, metrô, barcas, VLT, todo mundo sofreu muito. Já o setor de cargas, assim, teve uma atuação diferente, até porque as pessoas precisavam e precisaram continuar sendo abastecidas. Houve um fortalecimento muito grande do e-commerce, né? Então, em vez da família, das pessoas irem aos mercados, irem comprar os seus insumos para sua subsistência na rua, no shopping ou qualquer outro lugar, elas recebiam em casa. Então, nós tivemos alguns segmentos de transporte que tiveram um crescimento muito grande, né? E outros sofreram também, não vou dizer que não sofreram, mas, de forma geral, o setor de cargas conseguiu atuar durante esse período e atender a sociedade de forma plena. Nós não tivemos nenhum problema de desabastecimento, nenhuma crise por conta disso, e até mesmo a economia, que continuou funcionando, continuou sendo abastecida regularmente. E falando especificamente da logística e do transporte, quais são os temas que não podem ficar de fora da agenda nos próximos 4 anos dos deputados estaduais? Infelizmente, eu vou começar com um velho tema nosso aí, tá? E sempre que a gente discute o Estado do Rio de Janeiro, o Brasil como um todo, mas o Estado do Rio de Janeiro em particular, a gente acaba vindo para a segurança pública, né? O Estado precisa efetivamente resolver essa lacuna que a gente convive há tantos anos aí, porque isso assusta e afasta investimento, tira emprego, tira tributo, quer dizer, gera uma sociedade assustada e que tem medo de viver aqui, né? Quantas pessoas e quantas indústrias já deixaram o nosso estado, distribuidores, né, de produtos,
deixa o nosso estado com medo dessa situação toda. Você viu ontem mesmo, eu recebi uma notícia aqui, né, que não é novidade para mim, né, mas que o estado do Rio de Janeiro, a cidade do Rio de Janeiro, sobretudo, mais de 20% hoje em dia é dominada pela milícia. Né? E isso aí, quer dizer, traz uma insegurança para todas as empresas. Eu tenho várias, não me cabe aqui comentar, até porque envolve empresas, de empresas que sofrem com esse tipo de atuação. Né? Mas, basicamente, segurança pública é um. Né? Nós temos aí toda a situação da economia, a base da infraestrutura, que você acompanha bem com a gente aí. Né? Nós temos as concessões rodoviárias do Estado, estaduais, as federais, que se complementam, e elas precisam avançar. Né? Nós temos a situação do aeroporto Galeão com o Santos Dumont, que também precisa se resolver. Né? O aeroporto Galeão é um grande ativo que nós temos aqui no Estado do Rio de Janeiro, e o próprio país depende dele. O Rio de Janeiro, a gente costuma falar sempre, né? Ele é um hub natural, porque ele está no meio da região sudeste, ao lado de grandes estados, e ligado, São Paulo, Minas Gerais, próprio Espírito Santo, ligado diretamente ao Centro-Oeste, a Minas Gerais. Né? Então, mais de metade da carga transportada, movimentada no Porto do Rio de Janeiro, é de Minas Gerais. Então, a gente tem que ter realmente uma atenção muito grande com toda a infraestrutura. Né? Segurança pública e infraestrutura logística. Isso aí é a base para o nosso desenvolvimento aí econômico e a melhoria da qualidade de vida da sociedade fluminense. E qual a expectativa da FETranscarga de participar da construção dessa agenda de desenvolvimento? Olha, a gente está aqui, eu acho que a FETranscarga, eu falo assim, ela não é a maior federação de transporte de carga do Brasil, né? Até porque o Rio, infelizmente, também não é o maior estado. Né? Mas a FETranscarga, eu quando estou em Brasília, lá na Confederação Nacional de Transportes, eu hoje também presido é a seção de cargas da Confederação Nacional de Transportes, que congregam lá todas as federações de carga do país, Sindipesa, Transporte de Valores, associações, tudo é presidido, tem a CNT, que é o geral de todos os modais, e no setor de cargas sou eu que tenho, estou presidente até 2027. Né? Então, eu brinco sempre lá, ó, a FETranscarga não é a maior, mas ela trabalha muito. Né? Ela interage em todos os espaços que a gente pode interagir. Né? Aqui mesmo, né, na Alerj, nós quando começamos lá atrás, trabalhando no Fórum de Desenvolvimento, tá, a gente participava da Câmara de Energia e Infraestrutura, e depois, desde o início, e depois pedimos a você foi a nossa madrinha, digamos assim, de criar a Câmara de Infraestrutura e Logística. Né? E hoje nós temos, a FETranscarga se relaciona diretamente com Fijan, Ação Comercial, FEComércio, com a DERJ, a SERJ, também tem o Conselho Regional do Rio de Janeiro, do CSNAT, que também atua de forma muito intensa. Então, acho que todos os fóruns do Estado do Rio de Janeiro e daqui para fora nós participamos, ativamente na Agência Nacional de Transporte Terrestre, no MINFRA, Secretaria Nacional de Transporte. Então, a FETranscarga realmente tem uma equipe pequena. Você conhece muito bem também o Sérgio Viana, que trabalha diretamente comigo, muito competente, dedicado. Tá? Então, acho que a FETranscarga tem desempenhado muito bem o seu papel junto ao governo do Estado, junto aos parlamentares, né? E procurado trazer o desenvolvimento econômico para o Estado do Rio de Janeiro. Então, acho que a gente tem feito um trabalho, é lógico que sempre pode melhorar, né? Mas a gente tem procurado fazer o trabalho de casa direitinho. Essa integração ela é muito visível, né, em todos os debates. E aí eu queria fazer a pergunta específica sobre a participação da FETranscarga no Fórum de Desenvolvimento. O senhor já destacou, né, essa questão da mudança do nome da Câmara Setorial justamente para poder abrigar essa discussão sobre logística e infraestrutura, né, pautando melhor aí o tema. Mas qual a importância para a FETranscarga de participar do Fórum de Desenvolvimento da Alerj? Primeiro, a gente tem que, não precisa nem lembrar, nem reforçar, nem ratificar nada disso. A importância do parlamento estadual para a sociedade é fundamental. Tá? Nós temos três poderes, né? O executivo, o judiciário e o legislativo. Eu acho que o legislativo é o que faz o meio de campo. Né? Ele que faz as leis pelas quais nós seremos julgados, além das leis federais, as leis estaduais, e é ele também que controla e apoia ou cobra ou direciona o executivo. Né? Então, eu, sem dúvida nenhuma, eu vejo o poder legislativo como o mais importante de todos.
Né? Eu acho que a participação do Fórum de Desenvolvimento dentro da LERJ é fundamental para toda a sociedade, para toda a economia do Estado. Tá? E eu vejo, se não me engano, hoje nós temos 9 câmaras, não é isso? Acho que são 9, não sei se tem, né? 9 câmaras. São 8 câmaras e um grupo de trabalho. Então, nós temos aí agronegócio, cultura, educação, né? Tem o nosso, que é infraestrutura e logística. Eu acho que é fundamental você ter ativo a Câmara. Se ela, às vezes, não atende plenamente tudo aquilo que a gente precisa, eu tenho certeza que se ela não existisse, a gente estaria muito pior. Tá? A gente está aqui para isso, para poder contribuir. A sociedade tem um papel fundamental nisso, né? De estar junto com seus parlamentares, que são eleitos, e cobrar deles, de prestigiá-los, de apoiá-los. É isso. Acho que o Fórum de Desenvolvimento do Rio de Janeiro é fundamental para a vida fluminense. Eu acho que o trabalho que você desenvolve é muito bem feito, tá? Respeitado por todos que participam das 9 câmaras aí e desse grupo de trabalho também junto à Alerj. Presidente, muito obrigada por o senhor abrir um espacinho da agenda para compor essa agenda de futuro e também compartilhar os sonhos de desenvolvimento para os próximos 4 anos. Eu agradeço, Geisa. A pandemia antecipou algo que viria naturalmente, que é a gente falar assim, por videoconferência. Ao mesmo tempo que é bom, porque facilita a vida da gente, né? Que a gente pode estar em mais lugares ao mesmo tempo, com os documentos menores, a gente também sente falta também do convívio pessoal. Né? Espero que a gente continue fazendo. Nós temos aqui na Federação, na NTC, hoje em dia a gente continua oferecendo a duplicidade, fazer presencial e virtual. Tá? Mas eu acho que o encontro pessoal é fundamental. Tá? E parabéns à LERJ, parabéns ao nosso presidente André Siciliano, tá? E a todos que trabalham com a sua equipe, a todos que estão construindo o Rio de Janeiro, que precisa de muito tijolo para ser levantado com segurança.